E atenção, falando agora, sábado tem mais uma edição do Balanço Geral nos Bairros. É uma edição especial, nós vamos comemorar o número de 150 edições. Vai acontecer na Assembleia Legislativa. Estou recebendo aqui o presidente da Assembleia, Bruno Peixoto. Obrigado, seja bem-vindo. Deputado estadual Quirino, chegando aqui também. Boa tarde para vocês. E lembrando o seguinte, vai ser uma super festa que vai começar a partir das 8 horas da manhã, né, presidente? Exato. Quero convidar você, toda a família, sabadão, dia 30, a partir das 8 horas da manhã. Está vendo essa moto aqui? Ô, Luar, você está mostrando aí? Olha, essa moto nós vamos estar sorteando no Balanço Geral nos Bairros, para você. Lembrando, tem que estar presente para participar do sorteio. Sabe o que nós mais teremos? Serviços lá, né? Serviços, nós vamos estar... Identidade, vamos estar fazendo identidades. Nós vamos estar também dando todo o apoio na área médica. Nós temos vários boxes, temos ginecologista, cardiologista, para dar esse apoio à população que ora precisa. Nós vamos ter também várias atrações culturais, artísticas. Vamos ter, Oloares, um caminhão de prêmios, isso mesmo. Televisão, sofá, enfim... todos os eletrodomésticos. E o nosso deputado Quirino também vai anunciar outros prêmios. Tem mais ainda, Quirino? Luares, boa tarde. Boa tarde a todos. Olha só, a reforma de duas casas. Duas casas serão reformadas. Você imagina, Luares, a pessoa que for sorteada, as duas pessoas, terem a sua casa totalmente reformada, entregue, novinha? Isso também vai ser oferecido. Nunca aconteceu. E mais. E só lembrando, deputado, desculpa interromper, para você que está interessado em tirar a carteira de identidade, o pessoal está pedindo para você levar a certidão de nascimento original, viu? Tem que chegar mais cedo, pegar uma senha, e você precisa levar a certidão de nascimento original para você que vai aí tirar a carteira de identidade, né? Primeira ou segunda via, tem que levar o documento aí, porque senão não consegue, viu? Então fica o pedido que o pessoal fez para a gente anunciar aqui. E nessa edição de número 150, e já quero aqui agradecer a Record, agradecer você, Oloares, que vai estar lá apresentando. Quero agradecer muito mesmo por ter escolhido a Assembleia Legislativa do Estado de Goiás, no Parque Los Andes, para ser a sede da edição número 150. E nós vamos ter também a Defensoria Pública. Você que está precisando de um advogado, de uma consulta, de uma orientação, enfim, de um advogado, nós vamos ter a Defensoria para lhe atender. São várias as ações de cidadania. Então vem para a Assembleia, que é a sua casa, é a casa do povo goiano. Baixe o nosso aplicativo, nosso app, deputados aqui. Nós, deputados e deputadas, estamos trabalhando muito. É uma gestão para servir a população. Então vem com a gente no Balanço Geral, sábado, a partir das 8 da manhã. E vamos ter muitos prêmios, vamos ter muitas ações sociais, vamos ter muitas atividades. Vem com a gente, sabadão, 8 da manhã, Parques Los Andes, Assembleia Legislativa. Pois deputado Quirino, é a oportunidade dos deputados também se aproximar da população num evento como esse, né? Com certeza, Luares, importantíssimo para que a gente esteja próximo da população, a população possa nos conhecer de uma forma diferente. Esse deputado, como diz deputados aqui, o deputado cidadão. O mais importante de todo esse evento é a presença da população goiana. Nós estaremos ali aguardando todos vocês, Oloares. Oloares, nós conseguimos, né, nossa gestão, muitos avanços. Nós acabamos com o aluguel de carros. É uma economia, em 5 anos, de quase 12 milhões. Nós estamos modernizando a Assembleia, temos a Procuradoria da Mulher, nós temos a Ouvidoria do Idoso, tudo isso para atender a população do Estado, porque nós, deputados e deputadas estaduais, trabalhamos muito e estamos ali para servir a população, e todas essas ações vão estar também à disposição de toda a população no sábado. Então, fico muito feliz dessa parceria. Okay, agradecendo o presidente da Assembleia, Bruno Peixoto, o deputado Quirino. Só lembrando aqui, né, presidente, olha aqui, lembrando, serão 10 prêmios que serão sorteados nessa edição do Balanço Geral. A festa começa às 8 horas da manhã, inclusive essa moto aqui. Lembrando que precisa estar na plateia para você participar dessa promoção. Então, a moto, né, e mais 9 prêmios serão sorteados a partir das 8 horas da manhã e a gente se encontra lá, viu? Obrigado, presidente. Quero agradecer muito, Oloares, a você. Quero agradecer muito a toda Rede Record por estar promovendo a edição de número 150,
com o dobro de prêmios de atrações culturais, de serviços prestados à sociedade na Casa do Povo Goiano, que é a Assembleia Legislativa localizada no Parque Los Andes. Próximo ali ao Riviera, ao Água Branca. Muito obrigado, presidente da Assembleia, Bruno Peixoto. Deputado Quirino, obrigado pela sessão de ontem em homenagem aos 70 anos da Record Nacional, 32 anos da Record Goiás. Obrigado aí por lembrar da gente fazer essa homenagem. Obrigado mais uma vez. Eu que agradeço. Ora, até sábado a gente encontra lá. Até sábado. Obrigado, viu? Beijo. Ó, balanço geral nos bairros, sábado a partir das 8 horas da manhã.